amigos! Estou mais uma vez aqui para darmos início à nossa aula daquele jeitinho que a gente adora começar, não é? Com a nossa oração, daquela melhor forma que a gente acalma o coraçãozinho, relaxa, se senta, fica lá quietinho no seu lugar e oração, não é? Isso mesmo! Quem percebeu que hoje eu tô com um girassol na cabeça? Hoje eu tô muito florida. Estou muito feliz. Vocês estão felizes? Sim, tia Laís, estamos muito felizes. Muito bem, estamos muito felizes. E para agradecer essa felicidade, nós vamos começar fazendo a oração. Vamos lá? Junta a mãozinha com mãozinha e fecha o olhinho. Olá, meu Deus querido. Nossa aula vai começar. Nós queremos que o Senhor venha conosco ficar. Abençoe a nossa escola, os nossos amigos e o nosso lar. Amém! Eba! Eu vou ensinar hoje a vocês uma música do balão. Quem conhece a música do balãozinho? Vocês conhecem? Muito bem, é assim, ó. Segura o balãozinho aqui na mão, assim. Vou encher meu balãozinho. Enche o balão. E agora eu vou secar. Secou. Vou encher devagarinho, devagar. Pro balão não estourar. Oh! Estourou o nosso balão. Quem estourou o balão? Quem tem medo de estouro de balão? Eu não. Isso mesmo, a gente não, hein? Muito bem. Para darmos início à nossa aula de hoje, vamos pegar o nosso amigo. Quem é o nosso amigo? O livro está aqui, o meu já está aqui na minha mão, tia Laís. O meu livrinho já está aqui, todo bonitinho e preparado para nós darmos início à nossa aula. Para isso, vamos começar procurando a página. Eu vou dizer a página e a mamãe e o papai vão encontrar por aí, ó. E eu já achei. Página 15, número 1 e número 5. Página 15. Essa página aqui, onde essas crianças estão brincando. E aí, abriram? Muito bem. Essas crianças, elas querem descobrir como é que a gente faz uma horta. E o que é horta? Para começo de conversa, tia Laís. Horta é um lugarzinho muito especial que a gente prepara a terra, prepara lá as sementinhas e planta legumes, planta verduras, planta muitas coisas especiais naquele chão. E aí a gente chama de horta. Mas para fazer a horta a gente precisa de chão fértil, de terra com alguns componentes que vai ajudar a crescer os legumes, a crescer as verduras, tá bom? No nosso material de apoio tem as imagens de algumas coisas que a gente pode encontrar na horta. Quem já visitou uma horta? Quem? Vocês já visitaram? É de lá que saem todos os legumes que vão para o nosso prato. Quem gosta de sopa de legumes? Eu adoro sopa de legumes, tia Laís. Eu adoro. Eu como cenoura, eu como beterraba, eu como batatinha cozida, eu como batata doce, alface, eu como muita verdura e muito legume. Muito bem. Mas, deixa eu perguntar. Quem come verdura e legume fica forte ou fica fraco? Quem? Fica o quê? Forte ou fraco? Muito bem, fica forte. Então a gente tem que comer muitas verduras, muitos legumes para crescer fortão. E para isso, quem tem horta, tudo bem. Se dá para construir uma horta na sua casa, você pode pedir a ajuda do papai e a mamãe. Papai e mamãe, vamos fazer uma horta na nossa casa? Vamos. Mas na minha casa não dá para fazer horta. Não tem problema. A gente somente vê como é que a gente poderia, se possível, depois fazer uma horta. Não é isso? Então, vamos olhar no nosso material de apoio, na página 5. Lá atrás, o papai e a mamãe vai procurar a página 5 do material de apoio e vai encontrar esta imagem.
Aqui temos beterraba, que é roxinha. Aqui nós temos a cenoura, que é laranja. Aqui nós temos a cebolinha. Aqui nós temos, que eu conheço pelo nome de coentro. Aqui temos alface e aqui temos a batata. Muito bem. Muita coisa que a gente, ó, adora comer. Mas, tia Laís, e a nossa tarefinha? Vamos lá? Vamos ver? Aqui no nosso livrinho, essas crianças estão querendo fazer uma horta. Mas para fazer a horta está faltando o que aqui? A areia, tia Laís, a terra. Muito bem, está faltando a terra. Eu trouxe areia para colar na minha atividade. Aqui é a areia. Mas, tia Laís, eu não tenho areia. Não tem problema. A gente pode simular a areia. Como é que a gente faz isso, tia Laís? A gente vai pintar a nossa tarefinha de marrom. Se você não tem tinta, você pinta de marrom com giz de cera. Se você não tem areia, você passa a tinta ou giz de cera do jeito que você preferir. Mas se você tem acesso à areia, a gente vai usar a cola e depois colocar a areia em cima. Porque essas crianças estão querendo saber como se faz a horta. E o primeiro passo para fazer a horta é o quê? A areia. Muito bem. Eu vou usar a cola. Vamos lá? Vamos. Isso mesmo. Cola. Muita cola no espaço todo, com muito cuidado para não colar os dedinhos, nem cair cola fora da areia. Vamos lá. A gente preenche todo o espaço em branco de cola. Pronto, já botei bastante cola, tia Laís. Agora você adiciona a areia. Mas eu não tenho areia, não tem problema. Você pinta com tinta. Não tenho tinta, não tem problema. Você pinta com giz de cera. Vamos lá? Eu vou colocar a areia, ó. Vai ficar toda glamurosa a minha tarefa de areia. Ah, tia Laís, mas eu queria fazer com areia. Mas se a gente não pode pegar areia no momento, a gente pode fazer com muitas outras coisas. Temos muitas possibilidades para a realização dessa atividade. Pronto, ok, eu já coloquei a areia na minha. Tem que ter muito cuidado com a areia para não fazer muito sujeira na nossa casa. Pronto, tá aqui. Agora eu já coloquei a areia. Mas está faltando alguma coisa, tia Laís. O quê? Está faltando os legumes da nossa horta, não é isso? É isso mesmo. E você vai pegar estas imagens do material de apoio, a mamãe vai ajudar a cortar e vamos colar sobre aquela areia, tá bom? Para a gente ver como é que fica a nossa horta. Primeiro eu vou cortar essa aqui, a cenoura. Quem é que gosta de comer cenoura? O coelho? Isso, o coelhinho também gosta. Mas e vocês? Gostam de comer cenoura? Ah, eu adoro cenoura. Vocês sabiam que cenoura é docinha, é laranja e ela é muito rica em vitaminas? Ai, tia Laís, eu nem sabia. Pronto, eu já cortei a minha cenoura, que é o meu legume favorito. Então eu vou colar aqui na minha tarefinha, depois de ter pintado ou depois de ter colocado a areia. O meu primeiro legume já vai ser plantado na minha horta. Isso, que legal! Eu já colei a imagem da cenoura. Eu vou colar outro, tia Laís, porque eu gosto muito de batata. Eu também adoro batata, mas não é frita, viu? Eu gosto de batata cozida. Batata cozida também é muito deliciosa. Mamãe prepara, fica toda gostosa. Olha aqui, que delícia. Agora você cola também a batata, caso você queira, não é? Papai e a mamãe vão ajudando a gente a colar e a realizar toda a nossa tarefinha. Pronto, tia Laís, eu já colei 2 dos meus legumes favoritos, do que pode ser plantado na horta, não é? Isso aqui, ó, lindo! E a nossa tarefa ficou linda! Muito bem! Se você ainda não conseguiu terminar, você vai terminando, coloca o vídeo para ver de novo e depois eu vou deixar um videozinho muito divertido aqui sobre a horta do seu Lobato, tá bem? O vídeo que vocês vão ver o que é que o seu Lobato planta na horta. E depois de assistir o vídeo, vocês vão fazer um lindo desenho sobre o que o seu Lobato gosta de plantar lá na horta dele, certo? Vão fazer o desenho, vão pintar muito lindo e colorido e a mamãe vai registrar e postar e a gente vai ver. Muito bem.
Outra coisa que eu quero propor, todo mundo vai comer legume, não é? Eu quero saber quem mais prefere comer sopa de legumes. Quem mais prefere? Quem? Eu. Muito bem. A gente adora comer sopa de legumes e é isso que eu quero ver na alimentação de vocês, tá bom? Para a nossa próxima aula, eu quero que vocês preparem. Corre aí, presta atenção, ó. Na nossa próxima aula, vocês vão preparar algumas frutas que vocês mais gostam e vão deixar guardadinhas lá pra quando a gente for assistir a aula, a gente vai fazer uma coisa legal com essas frutas, hein? Então, qual é a nossa atividade de casa? Assistir o vídeo da horta do seu Lobato, fazer um lindo desenho e tomar sopa de legumes. Muito bem, todo mundo caprichando. E o que é que eu vou querer para nossa próxima aula? As frutas! A fruta que você preferir pra gente fazer uma salada de frutas. Certo? Valeu! Beijos, fiquem bem e até a nossa próxima aula!